Ah, vamos continuar na sequência do cientista espiritual André Luiz. Eu estou lendo hoje a lição do capítulo 13 do livro Evolução e Dois Mundos, livro do André Luiz, pelo Chico Xavier e o Valdo Vieira, lá da Federação Espírita Brasileira Febre. Pode pedir que eles fornecem para vocês. Então, eu digo às vezes como é que André Luiz disse, escreveu, para que vocês vejam onde é que está o lugar que o cientista tem que pesquisar. A lição hoje é a lição 464, é o plasma criador da mente. Olha o que é que André Luiz vai dizendo. Ó. É pelo fluido mental, que já falamos lá atrás, o fluido mental, partícula do pensamento, é, átomo mental, que ele já descreveu lá atrás. É pelo fluido mental, com qualidades magnéticas de indução, que o progresso se faz notavelmente acelerado. Ele tá, já está dando uma informação muito grande. Está falando fluido mental, qualidades magnéticas que tem esse fluido mental, e por indução que ele vai fazer esse progresso. Pela troca de pensamento, de cultura e beleza, em dinâmica expansão, expansão ele vai fazer essa, essa troca entre os espíritos. As, os grandes princípios da religião, da ciência, da virtude, da educação, da indústria e da arte desce das esferas sublimes e impressionam a mente do homem, traçando de profunda renovação ao corpo espiritual, ao corpo espiritual, a refletir-se no veículo físico que gradativamente se acomoda a novos hábitos. Ele está dizendo, dizendo, que os princípios da religião, da ciência, da virtude, da educação, da indústria, da arte desce das esferas sublimes, impressiona a mente do homem. Ele está dizendo que todos esses avanços da indústria, da agricultura, da ciência, da arte, das religiões, foi imprimido de cima para baixo, de espíritos superiores ajudando o homem na sua processo evolutivo. Quando já existe? Aqui você trabalha, mas tem informações que está chegando no início aqui. Imagine a revolução industrial, o próprio caminho da agricultura, a beleza das artes. Da, da, Essas informações da, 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 da ciência, as virtudes que vão traçando e vai combinar aqui na Terra com as virtudes ensinadas pelo mestre Jesus de Nazaré. Ninguém ensinou virtudes de uma forma ensinando e praticando igual Jesus de Nazaré. E o Espiritismo chama a atenção disso. Épocas imensas desprendera o princípio inteligente para edificar os prodígios da sensação. Ele disse a sensação vai se instalando no perispírito e, consequentemente, no corpo, mas isso custa tempo. O automatismo, muito tempo custou para criar o automatismo em vários órgãos, nas células do instinto? a inteligência rudimentar entretanto com a difusão do plasma criador oriundo da mente em circuito contínuos consolida a reflexão avançada entre o céu e a terra e os fluidos mentais ou pensamento atuante no reino da alma imprime radicais transformações no veículo físico psicosomático Associado e desassociando civilizações numerosas para construí-la de novo, em que o homem, herdeiro da animalidade extintiva continua até hoje, no trabalho progressivo de sua própria elevação nos verdadeiros atributos da humanidade. Ele está dando essas informações, o plasma criador da mente. Mas esse plasma criador da mente sofrendo influência do plasma criador de outras mentes superiores para começar a trabalhar caminhos da nossa processo de evolução. É assim, nós estamos numa frequência com o nosso pensamento, nossos desejos, nossas vontades, a gente imprime uma frequência que entra em conexão com espíritos encarnados, na mesma frequência. Mas entra também em conexão com espíritos desencarnados da mesma frequência. Mas se você acorda para o potencial do bem que está dentro de você começa a trabalhar, você abre afinidade com espíritos superiores. Por isso que os espíritos querem trazer informação de ciência, é preciso o sujeito já se interessar por ciência para ele poder fazer essa conexão. Como é que eles querem trazer informações de arte? O sujeito precisa se interessar pela arte para ele trazer essas informações. Pela, na religião, desses, e desses caminhos todos. E o homem agora está começando a associar-se nesse caminho das virtudes das virtudes, sobretudo, as virtudes ensinadas por Jesus. Que são as virtudes de vida que já está latente dentro de nós, só precisa ser trabalhada. Até o próximo encontro. Né? Continue divulgando o André Luiz, que vale a pena ser divulgado esse cientista.